Tema da Ana Castela foi o escolhido para comemorar o aniversário de 8 aninhos da Ana Júlia. Vamos comigo conferir essa inspiração? Esse tema tá mega em alta e foi o escolhido pela Ana Júlia para comemorar os seus 8 aninhos. Se você chegou até aqui, ou você conhece essa aniversariante linda, ou está em busca de inspirações incríveis deste tema. Então vamos para altas dicas para esta festa de tema que as meninas estão mega pedindo? Trabalhamos com detalhes em tons de vermelho para ficar ainda mais elegante com os guardanapos de tecido nas toalhas marrom. A decoração da Ana Castela, bem grandona, ela está com 6 metros. Vejam os detalhes, que lindo que ficou. O painel redondo com a imagem da Ana Castela. Na lateral, utilizamos um painel romano em tons pastéis. Logo, com os balões desconstruído, folhagens para dar ainda mais charme especial. E do outro lado, este painel com o chapéu, que é um dos símbolos da querida Ana Castela. O número 8, representando a idade da nossa querida Ana Júlia. Esse banquinho, gente, eu sou apaixonada por ele. Super combina e também pode que todos vão nele tirar maravilhosas fotos. Se você é decoradora, veja que eu trabalhei com mesas cilindros, que são peças-chaves para o seu acervo. Essas mesas ripadas, que também valorizam muito a decoração. Essa pontinha é um charme, ela vai desde casamento até aniversários infantis. Então, invista nesta peça de decoração que valoriza muito e deixa tudo ainda mais lindo. Temos gaiolinhas, flores em tons de vermelho, o cavalo e muitos detalhes para que esse dia ficasse inesquecível. Se você chegou até aqui, ou você conhece a Ana Júlia, ou está em busca de inspirações do tema da Ana Castela. Seja qual for as duas opções, seja sempre muito bem-vinda ao nosso canal. Se inscreva, conte para mim de onde você está nos assistindo e qualquer dúvida, é só perguntar, será uma satisfação te responder. E nos siga nas redes sociais. Sonho Encantado Apucarana. Até o nosso próximo vídeo, um grande beijo e valeu!